galera, aqui é o Abissino, seja muito bem-vindo a mais um episódio dessa série de divulgação de server. Eu tô no KratosKits.desirehost.net. Ele é um server original, galera, PVP aí, treino do PVP. Você entra aqui, pega os kits, sai matando todo mundo. Eu tô aqui com o Felps, olha aí, Felps. E aí, galera, beleza? Aqui é o Felps. Vamos lá, então. Primeiro aqui tem os kits, tá vendo? Os kits. Eu tô com tudo isso de kit porque eu... Pera aí, carro do som. Aí, passou. Nunca vi isso. Ah, passa, tá. O cara tem um carro, ele passa na rua com axé. Puta que pariu. Aqui, galera, tá vendo? Tem os kits, tá liberado pra mim porque eu tô com tag. Deixa eu ver o bem-vindo. Bem-vindo ao próximo negócio, mas tudo bem. Aqui são as warp, ó. RDM, vamos lá, Felps. Vamos lá. Vamos ver se alguém começa um RDM com nós. Começa nem ferrando, né? Aí tá aqui, ó. RDM. Manda mensagem. Rei da mesa. Vamos no Arena HG. Vamos lá. Nossa, já me jogaram já, mano. Deixa eu ver se tem alguém pra não matar aqui. Bora começar o RDM. Manda mensagem. Mandou? Mandei. Vem pro HG. Eu quero ver qual vai ser o primeiro servidor desse daqui que nós vamos estar gravando, que eles vão fazer evento pra nós. Vai pra nós saber o que hora, é esse, né? Evento. É. Ó, tem uma casinha aqui, mano. Vem do estreito. Qual que você tá? Onde você tá? HG. HG? Será que é chat globalzão, né? Então sim. Os caras vão vir pra cá. Deixa eu ver. Sobe aí, ó. Tô aqui em cima aqui. Vamos ver onde se vai sobe? Aparecer alguém. Tem nossa. A esponjinha aí. Nossa, bateu o chifre. Ah, é. Caraca, meu control tá pra dar zoom, tá pra correr. Deixa eu mudar o controle aqui. Os caras vão ver. Oi, que cara. Isso. Eita! Ixi! Uou, sai matando tudo, pô! Coitado, velho! Uou. Que dá um deslocão. Dá pra fly. Sai voando. Desculpa aí, não dá. Aê, nossa! Nossa, que isso? Que foi isso aqui? Brotou gente da terra aí? Nossa, brotou a pessoa aí. Ah, é bom ficar aqui, ó. Você fica aqui no shift, ó. Já era. Cadê você, Felps? Escondido, fi, ó. Matei um. Matei um na queda. Esse Felps é muito medroso, cara. Oh, preciso me bater. Tô chegando, hein. Você morreu? Sério? Não. Eu tava lá embaixo, parado lá. Ih, morri. Tá aí o cara andando aqui, os seis aqui. Chega aí. Quero ver se chegar naquele streak de 10 aí. Fácil, mano. Dois palitos aqui, já chego. Vai então. Vamos ver. Nossa, chegou três lá dentro do vidro lá, Felps. Você tá lá já? Ah, não, você tá aqui. Bora, não, tô aqui. Vamos pro FPS. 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 Nossa, não peguei se kit. Se voltar com qualquer kit é ban. Ah, lá viu, Psinto? Eu já pulei e já peguei o kit, pô. Aqui pode qualquer kit, é liberado? Não sei. Sei porque não pode ter a plaquinha, né? Como não tem nada na plaquinha, então vale tudo. Que, peraí. Ah, que é isso? O cara deixou eu com cegueira. Dois. Ou não pode esse kit que nós tá usando, nós tá usando um modo louco aqui. Bate no cara, cara, não se bater em mim não, pô. Ah, você agora ferrou. Eu não entendi pra que foi essa placa. Agora ferrou grandão, mano. Nossa, virou pó ali, né? É, mano. Olha, chega, qual cara, que é esse kit que os caras deixam, será, hein? Não sei. Vê não. Aí. Vai ser o Snail. Pega o Snail. Eu não tenho, não tenho. Lembra quando ela testou o plugin lá de caramba, de kit? Ah, verdade, né? Pode crer. O Snail deixa envenenado. Aí, alguém me mata aí, por favor, vai. Vamos lá, vem me mata. Vem pular a Challenger, no Elder Chain. É, ninguém me mata? PVP. Os caras te amam, Felps. Aí, me mataram. Medium fácil, vamos lá. Você não consegue nem o fácil, velho. Nossa. Eu tenho mania de antes de tomar a porra da sopa, eu dropo. Aí ferra tudo fácil. Fácil, easy. Mas não fácil, pô. Tá difícil até no fácil. Tá difícil, fácil. Tá difícil até no fácil. Nossa, você entrou dentro da lava, hein? Isso é foda, mano. E eu troco. E eu tenho mania de trocar a sopa no rolamento do mouse. Tá ligado? Aí regaça pra da barraca. Arena Potion, vamos lá. Nossa, eu não sei não. Já perdeu? Já. Tem que aprender muito isso daí. Tem, vou chamar outro no YouTube pra ajudar na aula. Quem sabe, né? Nossa, eu já morri. É Arena Pot, eu tenho boas recordações. Hê. Olha o cara te batendo, Felps. Corre. Olha o cara aí. Vamos na torre, vamos na torre. Na torre. Nossa, eu caí. Jogaram tanta poção aqui, ó. Minha vida foi tchau, pro carinho. Talo. Ah, o bom é aquele... Ah, matei. Olha o cara aqui. Ah, que mancada, morri, velho. O cara, o que o cara tá usando pra se auto-puxar?
E não tá puxando, tá? Não, ele tá do meu lado, aí depois ele puxa, ó. Ah, agora foi. Matei. Obrigado, vai. Aumenta a minha e a sua vida, vai. Sabe o que nós podemos fazer? O quê? Uma live um dia tentando passar esse Lava Challenger. Vai ser uma live muito feio. Vem aqui, velho. Tô acumbando o cara aqui, tô pô. Tô chegando, pera. Eu morri de novo. Eu tentei jogar o patinho na hora que eu tava caindo da torre e deu errado. Aí, fazer uma MLG lá e deu errado. Ó, o cara saiu. Ô, louco, só no meio de combate. Chegou dois combando aqui. Eu tô aqui em cima, cadê você? Tô aqui, pô. Os caras tá vindo aí, ó. Cai. Não, morri. Meu morri filho, sozinho, velho. Morreu pro Gasparzinho. Gaspar. Ei, Gaspar. Eu tô aqui na torre lá de onde vocês morreu. Tô indo. Ai meu Deus do céu, tem um cara aqui. Ai meu Deus do céu, tem um cara aqui. Tô chegando. Cheguei. Derruba. Vai. Aê. Nossa, o outro caiu feio ali na frente, você viu? Vamos ficar aqui, ó. Fica perto da árvore, dá pra nós combar. Ninguém vem por aqui, os caras só vêm por lá. Ó, o Necropreis tá ali, ó, parado. Acertar uma flecha. Eu não tô gastando nem minhas poções, eu tô usando a poção dos outros. Por quê? Como assim? Porque o cara joga em mim. Ah, o cara fica jogando, né? Olha lá, olha lá. Ele fica jogando. Tchau. Subiu. Vai, quase, aí, quase. Vai. Aí, cara, outro aqui. Não. Cara, aí, quase que eu caí. Vai pra cima. Poção. Ai, caralho. Você só mata se jogar o cara fora. Porque senão não tem jeito, não. Poção. Ô, louco, mais um. Nossa, que suruba. Os caras ficam tudo cantinho da A, eu sei, pô. Lá. Ih, caralho, que é esse suruba aí? É pra ninguém cair, né, velho? Sai. Eu saí. Não, Felps, passa isso, cara. Ah, morri. Não deu tempo, agora o cara não jogou. Vai, vamos mostrar o outro, vai. Vamos jogar no main. Man. Vamos pular e treta nós dois, sem vai. Sem FFA, tá escrito. Nem sei o que é isso. Ô, louco, que é isso, Psy? Eu nem te vi ali, velho. Vai embora. Deixa eu cair de novo aí, mano. Vamos lá. No, levei mais um, é sério? No, pode ir, produção. Vamos catar esse aí. Ô, louco. No, levei o ferro de novo? Tô ruim no PVP nesse. Não, levei mais um. Nossa, você vai morrer? Nossa, tô levando tudo. E esse cara não quer morrer pra mim, esse viado? Morre pra mim, cara. Nossa, tô sem sopa? Nossa, morri porque eu tô sem sopa? Ah, tá, vai, vamos agora. Vamos pro V1. Um B1. Normal. HG Buff, Full Iron, Full Dima. Vai. Vamos refil. É só clicar? É. Aí. No, esse aqui é muito mais rápido. Nossa, tem lava em cima, só pra dar um lagzinho de leves. Eu vi essa sopa aí. Mano, ele tá com refil e não vai usar sopa? Não. Não usei nenhuma sopa, cara. Não usou. Terminou com 33 sopas só. Vem aqui, vou tirar uma iron agora, vai. Pra fuder com o dedo. Sem sopa, ô louco, eu vi isso aí. Sem sopa, você tá de brinks, né? Não, desculpa aí, quem quer melhor no PVP? Não. Sem sopa, velho. Quem quer melhor no PVP? Não. Cadê você? Tô chegando, calma aí. Vou tirar uma agora de pedra agora. Predra? Preda. Vem aqui. Vai, vambora. Ah, você? Ah, eu sei. Ô louco, dois hits e o negócio já vai. Você tá só com arma, pô. Sim, você também. Então, é aí. Por isso? Não, deixei você ganhar? Não. Ganhou, sim. Não, eu deixei você ganhar. Não, então, até parece que você deixou. Vamos de madeira agora. Madeira não deve ter nem arma, né? Ah, não tem. Vamos
Sai de mim, sai de mim, sai de mim, você tá me combando. Agora já era. Vamos de Dima agora. Bom, tô chegando aí. Cadê você? Aqui. Vai. Vai demorar 10 anos de Dima. Já essa é uma poçãozinha de força mais rápida ainda. Eu vi essa sopa aí, hein? Eu vi essa sopa aí. Pra que existe sopa se não vale tomar? Eu vi essa sopa aí, hein? É que existem regras. E aqui a regra não vale sopa. Pra que existe regra se não vale burlar, cara? Então, vem, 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 vem. Oh, não vai acabar sua sopa nunca, não? Sopa tô infinita. Vendo isso daí. Eu vi, eu vi, eu vi. Vem, Jadão, vem. Falta quanta sopa ainda? Ó, 50 ainda. Ah, você tá com caralho, não, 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 viado. Não. Ah, caralho, mano. Não, a hora que eu tava no PVP que você, eu fui lá e apertei o ESC, aí sumiu tudo a tela. Aí depois eu apertei F2, F3, tirei até print. Aí, galera, esse aqui foi as warp, agora vamos lá, vamos pro mapa principal. Ficou 3-2 aí, ó. O quê? Ficou 3-2 no 1v1. 3-2, mano. 3-2. Os que você ganhou, eu deixei. Vai, tô aqui esperando você. Vamos, torre. Cheguei. Tô indo aí. Eu não gosto de server que Kangaro toma dano, mano. Não devia tomar dano. Porra, eu sou Kangaro. Não, isso não é. Cadê você? Tô aqui. Na torre. É aqui, você aqui. Aí. Cara, vou esperar isso, cara tá vindo. Com cerveja. Que isso? Que kit que é esse? O cara jogou nós pra longe. Não, tem um botão aqui, ó. Ah, wait, não. Ah, eu não consigo subir. Ah, não consigo mais subir. E esse anti-connect back aí, parceiro? É, o cara tá com anti-knock? Lógico que tá. Louco, o cara não é combado, mano. Esse cara aqui, poder de Satanás. Um que tá com a capa do... É eu, caralho. Nossa, me combou, mano. Oh, sou eu. Não é que tô batendo você não, maluco. Nossa, esse cara é tenso. Deixa nem a gente soltar a sopinha sossegada aqui. E esse trollzinho aí? Hackzinho. Tá te matando? Não. E não tô aqui, knock. É o que eu falei, ué? Olha eu aqui, eu me sinto. Olha aqui. Você olha bate, aqui. bate, ele não mexe, ó. Não se mexe mesmo. Olha lá, nossa, velho. Ó, pelo amor de Deus, ADM, ó. ADM, ó, dá uma olhada aí, ó, o nome dele aí, ó. É, ó, pelo amor de Deus. Agora vai vir gente no comentário falar, ó, oh, mas ele tá tomando knock sim. Tô com atrás de você, Felps. Sim, sim, tô ligado. Tô aqui embaixo, que é a minha cara. Sobe aí, mano, duvido. Atrás você, Felps, comba, Felps, comba. Nossa, eu tô com a vida toda de Wither, sei lá que raio que tá. Nossa, como que eu consegui voltar? Eu que bati no C. Eu matei o cara ainda. Matou? Matei. Aqui, outro. Ô, louco, morri. Como é que eu tô chegando agora? Nossa. Desse anti-knock back aí que não acaba nunca aí. Isso aqui. Vou pegar esses dois aqui. Nossa, se tivesse Stomper. Já tava tudo morto já. Em cima da árvore, né, Felto? Não tem Stomper pra você aí? Não, deve ter, mas eu não peguei. Nossa. Se eu tivesse com os kits liberados, eu pegava. Bora. Tá todo mundo de Kangaro aqui, mano. Tá todo mundo de Kangaro aqui, essa porra. Tô lá em cima da árvore, Campos. Nossa, tem um viado apertando a porra do botão? Não é botão, Absinthe. Não é? É um kit, eu acabei de pegar esse kit. É o kit da abóbora. Então. Pega o kit da abóbora pra você ver. Não. Nossa, não morri. Olha que massa, pega aí o kit da abóbora. Pera aí. Deixa essas porra de sopa aqui.
É um DM carente ao extremo aqui. Calma que eu não morri ainda. Tanto dia que lá eu tô vivo. Nossa. Você pegou o kit da abóbora? Não, não morri. Derrubei um? Tem alguém atrás de mim, Epson? Não, eu matei o cara que tava atrás de seu. Beleza. Quer ver, ó? Vou usar a abóbora aí onde você estiver, ó. Ó, aqui, ó. Vai todo mundo empurrar, ó. Quer ver, ó? Isso que os caras tá fazendo isso? Aham. Uhum. Essa alavanca aqui faz o quê? Aí eu virei a alavanca. Eu falei pra você. Eu não sei, eu pensei que era ela que tava jogando tudo pra cima. Não, acho que não é não. Ih, tá acabando meu supino. Você tá vivo faz 10 anos já. Nossa, esse anti-knock aí, o cara do filho da puta, mano. O cara não mexe, não? Cara, eu quero entender o que, que é isso daí. Eu entendi o que, que é do cara, um hack. Ô, Felps, dá um doce pra galera, já vai dar 3 horas de vídeo. Falou, galera, forte abraço pra todo mundo. Entra no server, se divirta, fica à vontade. Aí, valeu, falou, fui. Valeu, galera, se gostou do seu joinha, seu favorito. Inscreve no canal, se inscreve, curte o fanpage, se não tem pra acompanhar todos os vídeos. A meia-dia e meia tem server, 6:30 plugin, às 3:30 da tarde, uma série. E falou, galera.